Flipper é uma portátil a partir de R$ 699 na Rasp Games. A gente anunciou aqui pra vocês no Game Over que em 2017, a produtora de games Campo Santo estava desenvolvendo o In the Valley of Gods, um projeto da mesma empresa que fez o Firewatch, e desde então os anúncios estavam mostrando que o jogo seria lançado em 2019 e na página da Steam estava falando o seguinte, que o In the Valley of Gods é um jogo que você acompanha a jornada de Rashida, que desvenda o Egito lá nos anos 20, procurando uma incrível descoberta arqueológica lá do lado da sua amiga Zora. E o primeiro trailer deixou a gente achando que esse poderia ser um bonito jogo de exploração, trazia gráficos bem interessantes. E no Egito, que a gente não vê tantos jogos assim ambientados no Egito. Só que em 2018 a Campo Santo foi comprada pela Valve. Só que eles falaram na época que os funcionários que estavam trabalhando com o jogo em The Valley of Gods, eles permaneceriam. Só que não foi muito isso que aconteceu. Até que alguns funcionários que estavam trabalhando nesse projeto, eles tiraram os seus currículos. E daí mais gente tirou dos currículos, até que todo mundo percebeu que o jogo estava paralisado, porque foi questionado se alguns dos funcionários estão trabalhando em outros jogos da Valve e a Valve confirmou. Então, pelo jeito, o jogo não vai ser lançado mais em 2019, como eles tinham anunciado, e até a Valve disse que em muito pouco tempo poderiam, quem sabe, voltar com a produção desse jogo, mas não tem nada de concreto sobre isso. Então, se você é um dos caras que estava esperando o In the Valley of Gods, pode esperar sentado, mas com uma esperança no coração, porque a Valve disse que vai avisar quando eles retomarem o processo de criação desse jogo. Flipper é uma portátil a partir de R$ 699 na Rasp Games.